Outro jogador vivo. Acabando com eles. Ele esperou só aqui um gênio, tá? Restam 10 segundos. O cara tá lá na base TR, filho. É hora, olha. Vou chocar como um tonto. Olha, eu fui fazer um tour lá, viado. O cara não faz ideia que tá acontecendo. Ele não faz ideia que tá acontecendo. Inimigo suprimido! Faz ideia, ele não faz ideia. Não faz ideia, cara. Sem ideia, cara. Perdidinho. Última rodada antes da troca. Não consegue.